Vou contar uma linha do tempo de onde eu fiz meu primeiro milhão real, sem conversa fiada, sem história. Compartilha, dá o like. Vocês se perguntaram como é que eu fiz para chegar no meu primeiro milhão, né? Vou mostrar para vocês. Galera, 1 milhão você ganha, você perde, hein? Tem que tomar cuidado com isso aqui. 1 milhão não é mais 1 milhão da época do Bambam lá, não. Do Big Brother, não, tá? Ó, antigamente, como é que eu fiz chegar no meu primeiro milhão? Bem simples. Em 2005. Eu tava muito ferrado, galera, muito quebrado. 2005 foi o ano que eu não tinha passado em nada. Não, eu tava batalhando, porque era a única coisa que me apresentaram eram os concursos federais. Se eu soubesse, eu tinha gastado esse tempo para empreender paralelo, né? Ficava trabalhando pros outros muitas vezes e trocar hora pro trabalho não dá certo. Aí 2005, cara, meu pai capotou de carro. Aqui eu pedi a Deus, né? Eu parei e falei assim, porra, Deus, me dá força, porque eu quero resolver esse problema. O que acontece? No ano de 2005, olha só, no dia do concurso do DEPEN. A galera até que trabalha comigo aqui vai gostar da história. Meu pai capotou de carro, acabou com um gol que ele tinha e não tinha. E meu pai trabalhava no táxi. Meu pai teve duas coisas: depressão profunda, ficou na cama, e o carro estava destruído. E foi no dia do concurso. Resultado: eu perdi o concurso. Eu lembro que quando eu estava na Santa Casa de Barra do Piraí, meu pai estava sendo atendido pelo SUS, porque a gente não tinha dinheiro para ter plano de saúde, e não é conversa fiada e nem vitimismo essa porra, não, tá? Acontece com todo mundo, comigo e com um monte de gente legal. Isso acontece. Meu pai estava chorando lá que eu cheguei, ele já estava mal pra caralho, que ele tinha perdido o carro, os passageiros se machucaram. E ele falou: porra, eu fiz você perder o seu concurso. Eu falei: pai, o concurso vem, o concurso vai. Eu tô. Há quanto tempo que eu tô sendo reprovado? Aguenta firme, velho, que vai dar certo. E eu sou o Evandrão de sempre, tá? Só que eu saí de lá e eu falei, fudeu, não vai dar certo. Tipo, na minha cabeça normal. Eu sou policial militar do estado do Rio de Janeiro. Eu gastei todo o meu dinheiro para estudar. Eu tava zerado. Eu tinha duas seguranças que me pagava pouco, eu tava endividado. Agora acabou uma das fontes de renda minha, a fonte de renda total do meu pai, que ele quebrou. O que que eu faço aqui? Eu dobrei meu joelho e pedi a Deus solução. Como Deus me responde sempre, vai trabalhar, cavalo, né? Que é o certo. Eu fui trabalhar. Sabe o que aconteceu daqui para frente? Eu aprendi uma coisa básica. Eu tinha um Gol 89, caí nos pedaços. Meti uma placa vermelha no carro. Eu infringi as regras. Eu quebrei as regras. E eu fui trabalhar com o meu carro caindo aos pedaços, que é um Gol 89 com motor 82, que caí no táxi do meu pai lá. Sabe o que acontece? As pessoas viram que meu pai capotou de carro. Meu pai era muito querido na cidade inteira. As pessoas ficaram compadecidas e todo mundo ficou rodando aquele carro velho comigo. Eu tirava meu trabalho na PM, fazia minha segurança e ficava no táxi. E aí vocês ficam seus cuzões que não conseguem trabalhar. Aí eu tô cansado, tô deprimido. É de manhã, de tarde, de noite com meu pai de cama. Cara, eu fui lá e fiz o que tinha que fazer. E no meio desse caminho todo eu não parei de estudar. Resultado, eu passei no concurso. Só que eu fui o 201 da classificação. Sabe quantos chamaram na primeira turma? 200. Por conta de um, eu fiquei 8 meses de fora. E eu não reclamei em momento de nenhum, de absolutamente nada. Não chorei, não fiz nada. Eu só continuei trabalhando. 2006, eu fui chamado. E quando eu assumi, eu já tinha pago 4 cheques de 2.500 do carro do meu pai, quando o salário mínimo era 900 e poucos. Era 300. R$ 326, eu acho, ou 512, não lembro quanto era o salário mínimo. Eu sei que o salário mínimo, não, era menos, era dos 300 e poucos reais, 380 e poucos reais. Isso é o salário mínimo. Então eu paguei 4 cheques de 2.500 para consertar aquele carro, esse aqui detonado do meu pai, que era a única coisa que meu pai tinha, o carro ainda ficou torto. O que que eu fiz? Eu prometi que eu ia consertar isso tudo e ia dar certo. Não reclamei para ninguém, não vi na internet, que não tinha internet para pedir, não reclamei para meu pai, para minha mãe, não fiz nada. Eu virei o cara que era o cara que tinha que resolver. A Yasmin pequenininha, a Tati depende de mim, meu pai e minha mãe dependendo de mim, eu não tinha tempo de reclamar. Vocês são os cuzões. Vocês ficam vendo esses coach maluco da prosperidade aqui na internet. Vocês ficam vendo esses evangelistas malucos. Ai, meu lindo, Deus te ama. Deus, Jesus morreu na cruz por você. Jesus não morreu na cruz por você. Jesus morreu para remir os nossos pecados. Então você trata de trabalhar, seu arrombado. Que depois que Adão e Eva fizeram merda no paraíso, é isso aqui que dá. É não reclamar e ir trabalhar e continuar abençoando, continuar agradecendo a Deus e adorando Deus. Porque é Deus que faz o negócio acontecer. A gente vai lá, a gente é cavalo, tem que trabalhar mesmo. Tava ruim pra cacete no ano de 2005. Ruim, tava ruim, mas tava bom, do mesmo jeito que eu tinha saúde. 2006 eu cheguei no Paraná. Quando eu cheguei no Paraná, eu desci em Foz do Iguaçu. Quando eu desci em Foz do Iguaçu, eu dobrei meu joelho e fiz uma promessa: nunca mais vou ser pobre. Foi isso aqui que eu fiz, pô. Eu só fiz uma promessa, que nunca mais vou ser pobre. Não é uma promessa, não. Eu falei que não ia ser pobre, não ia ser pobre. Chegou com quanto? Vendi meu carro,
por R$ 800. Tava endividado ainda. Comprei uma passagem aérea de R$ 500, que eu falei que eu ia subir na vida e subi. E depois disso, eu fiquei com R$ 300 para dar certo. Tudo aconteceu. Dali para frente, tudo aconteceu. Sabe o que eu fiz? Eu prometi que eu ia ganhar meu primeiro salário. Aí eu fiz, cara, o que eu nem precisava estar ensinando vocês, mas eu estou ensinando. Que foi a primeira prática que eu fiz quando eu cheguei lá. Fiz uma coisa simples, pô. Eu descobri quanto eu ia ganhar. Descobri, cara, quanto eu vou ganhar? Vou ganhar X. E eu fiz as minhas contas no papel antes de começar a ganhar. Eu vou gastar Y. Pronto. Quando eu cheguei no Paraná, galera, o que que aconteceu lá? O que que a galera fazia muito? A galera começou a comprar Golf Zero. Na época era Polo, né? Mas na época Polo era um carro legal. A galera comprava Polo, tudo zero. Eu fui lá, comprei um Astra 2001 com o dinheiro que eu juntei em Brasília. Eu juntei dinheiro, eu já tinha dinheiro quando ninguém tinha dinheiro. Pouco, mas eu já tinha dinheiro em 2006. Por quê? Na época era interessante, galera, que quando eu cheguei lá, eu descobri que depois do curso de formação eu ia ganhar mais ou menos uns 5.400 líquidos. E já era dinheiro pra caramba, cara. Pra caramba, em 2006. Sabe quanto eu gastava? Mais ou menos uns R$ 3.000. Eu só fiz uma sequência óbvia. Que uma sequência eu acho que qualquer retardado faria essa sequência. O que que eu fiz? Eu peguei e juntei dinheiro, eu fiz uma conta de escadinha, né? Eu fiz um tempão de conta de escadinha. Aí depois, o que que é conta de escadinha, Van? Pô, sobra 2.400. Eu deixei uma grana reservada, todo mês eu deixava alguma coisa mais ou menos, tipo assim, uns milão para se dar. Se desse problema, eu lembro na época que era Banco do Brasil. E eu escolhi um outro banco e juntava o restante, tipo 1.400 que sobrava, eu juntava aqui, ó. Só isso. E não pensava em outra coisa, só juntava 1.400 e isso aqui virou, tipo assim, meio um mantra, tipo, não pega dinheiro. Isso lá atrás, galera. 2006, tá? 2006, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 19 anos. Que você faz o quê? Que você vem juntando de grão em grão, como é que não vai dar certo? Só que o que que acontece? Eu não tinha muita noção de juro composto, não. 2007, eu tive uma disruptura social. Eu não tinha dinheiro, eu não queria gastar esse dinheiro, eu economizei. Eu fui numa palestra do Véi Barsi, que hoje está todo mundo conhece o Véi na internet. Mas antes eu fui, porque o cara tá falando de dinheiro, eu queria aprender sobre dinheiro, não tinha internet, do jeito que vocês imaginam. E aí eu comecei a juntar dinheiro, e aqui veio, ó. Que foi aí que acontece. 2007 também eu aprendi a empreender, então falei, pô, eu sou bom em alguma coisa, vou dar aula. Evandro, por que que você vai dar aula? Eu vou dar aula porque eu passei em 12 concursos públicos. Só passei em 12 concursos, eu transbordei, eu transbordo. Você imagina se eu não der aula para vocês? Eu tô transbordando, eu não falo uma merda durante a aula que eu faço aqui para vocês. Se eu tô falando sobre looping, é porque eu li vários livros de looping sobre hábito. Por exemplo, vocês que querem estudar sobre hábito, pena que eu não tô com o combo, tá faltando só um. Vocês querem estudar sobre hábito? Bem fácil. Ó, O Poder do Hábito, Charles Duhigg. Mini Hábitos, Steven Covey. Carol S. Dweck, Mindset. E você pega o Hábitos Atômicos. Acabou, fechou. Você vai estudar sobre hábito, vai dar certo, tá? E o melhor hábito que você pode ter, que você tem que estudar todos os dias, é a Bíblia. Ah, eu tenho essa Bíblia, eu tenho uma Bíblia que eu ganhei da Polícia Militar, eu tenho quatro Bíblias, né? Que são as minhas fontes de leitura. Eu tenho essa Bíblia que é a comum, que eu vou para a igreja. Eu tenho essa Bíblia que é a Bíblia do homem, diz como o homem tem que se portar, que são os grifados mais importantes. Eu tenho essa Bíblia que eu ganhei no Templo de Salomão, que ela é do pastor Edir Macedo, tá? E eu ganhei de uma pessoa muito especial lá no Templo de Salomão, então eu não deixo ela por conta da pessoa. Bíblia é Bíblia, mesmo você não concordando. E eu tenho essa daqui que é a Bíblia que eu ganhei, que eu usava na Polícia Militar para evangelizar a galera do estado do Rio de Janeiro. Tá até com o símbolo da polícia aqui. Essa Bíblia aqui é de 2004. Essa daqui. Então é assim, esses hábitos, hábitos de ler a Bíblia, hábitos de você entender o que você está fazendo, é Bíblia pra caramba, né? Mas todas elas eu leio pra caramba. A Tati tem um monte delas também. E assim, lá atrás eu aprendi, então a minha fortuna maior é minha família, a minha fortuna maior é meu conhecimento. Não é dinheiro. Dinheiro você ganha, dinheiro você perde, pô. Dinheiro vai, dinheiro vem. Dinheiro a gente ganha toda hora. Dinheiro você pode ficar completamente quebrado. Se você tem conhecimento, você nunca tá quebrado. Porque tá dentro da sua cabeça. Esses dias me perguntaram se eu tenho medo de quebrar. Resumindo, o meu primeiro milhão eu fiz em 2010, quando teve o primeiro grande concurso lá no Paraná. Eu já tava juntando dinheiro. Na verdade, eu não cheguei a fazer o meu primeiro milhão, não, galera. Eu fiz 800 mil. Depois de 800 mil, eu vendi parte do Alfacom para abrir educação em 2012 e fiz 5 milhões de uma vez só. Aí eu não tenho o dinheiro que eu já tinha, né? Então é assim: dá para juntar dinheiro, dá para ficar rico,
Dá pra ter tudo. A única coisa que você vai ter que querer é ter uma vida extraordinária. Ter uma vida foda. Ter uma vida do caralho. Você tem que ser bom no que você faz. Se você é um merda, você não vai ter nada. Se você é um cara que debocha das pessoas, você não vai ter nada. Se você é um cara que não acredita que Deus colocou na terra para prosperar, você não vai ter nada. A gente não tá na terra para ser pobre.